aquela pedra ali. Ali no seu bairro, lá na pedra e mas aquele dia tava molhado, né? Chovendo, tava chovendo pra caralho. Você tava no dia? Tava. Aí foi mó doideira. Lá embaixo dava pra ver. Aqui, ali em cima, uma cachoeira. Pode ficar aí. Não dá pra parar não, sabe? Eita, levantou a frente.